de clássica. Como que ela passa? Acabou o extintor? O quê? Acabou o extintor? Já todos ali, e não conseguiram ficar calmo. Tá acabando o extintor! Aqueles. Olha por quê? Tá falando agora. Olha o muro. A Globo ali, ó. Pequeno bruto. O que é? Tipo assim, só o carro. Só contando voltas, mas tem um limite assim bem alto. Tá passando aqui. Nem o bicho apareceu pra dentro desse carro aí.